Ele não era o deus do sol, não guiava trovões, nem cavalgava ondas. Hades reinava onde ninguém queria olhar. No silêncio, na ausência, no esquecimento, abaixo da terra onde os vivos pisam, acima das raízes do medo, havia um trono de ébano, e sobre ele um Deus que nunca pediu por adoração. Não era o inferno, era o submundo, onde o julgamento começa e os nomes se desfazem com o tempo. Hades, o primogênito entre os irmãos, o primeiro a ser engolido por Cronos e o último a ser lembrado pelos homens. Quando os titãs ruíram, o céu, o mar e a terra foram divididos. Zeus tomou o trovão, Poseidon, as marés, e Hades, a escuridão. Não foi escolha, foi sentença. Um trono esculpido na ausência de luz, um reino sem voz. Mas os homens tolos e apressados chamaram-no de monstro, o temeram e esqueceram sua justiça. Chamaram-no de Plutão, distorceram seu nome para evitar a morte. Mas nomes não mudam a essência. Hades era o que os deuses temiam se tornar. Os rios que cercavam seu reino não eram água, eram memória, dor de fogo, lamento e esquecimento. Acheronte carregava o desespero, Cocito, os gritos não ouvidos, Flegetonte, a culpa ardente, Estige, o juramento quebrado, Letes, o alívio cruel. Na margem dessas águas, um cão de 3 cabeças vigiava, Cerbero, não deixava os vivos entrar, nem os mortos sair. Atrás dos portões, escondido das eras, ergue-se o palácio de Hades, feito de prata, ouro e dor. Ali, Perséfone caminhava, transformada em rainha. Não houve amor, houve rapto, não houve escolha, houve destino. E mesmo assim, entre sombras e promessas, ela floresceu, e o submundo ganhou cor. As almas chegavam, guiadas por Hermes, trazendo moedas nos olhos, esperando justiça, encontrando espelhos. 3 juízes, 3 destinos, Minos, Radamanto, Eaco. Eles não liam palavras, liambam corações. Aos justos, os campos elíseos. Aos corruptos, o tártaro. Aos esquecidos, o vazio. Hades não ria, não julgava, apenas observava e guardava o equilíbrio do mundo. Chamaram-no cruel, mas nunca lhe pediram ajuda. Chamaram-no distante, mas nunca lhe ofereceram altar. E ainda assim, quando Orfeu chorou, Hades ouviu. Um Deus que permitiu o impossível, mas que confiava no silêncio, e o silêncio foi quebrado. Pediu para não olhar para trás. Orfeu olhou e perdeu, de novo. Mas Orfeu não foi o único. Hércules também desceu, não por amor, mas por glória. Pediu a Hades aquilo que nenhum deus ousaria: Cerbero, vivo. E o rei o escutou. A condição era simples: não o machuque. E o monstro virou o desafio, não ferido, mas vencido. Hades manteve sua promessa. O cão voltou, ileso, e o submundo permaneceu intacto. A cada visita dos vivos, o equilíbrio tremia, mas Hades jamais perdeu o controle. Não era ira, era ordem, não era punição, era justiça. E enquanto os deuses subiam ao Olimpo, esquecendo seus juramentos, Hades descia, guardando cada um deles. Os homens diziam: Hades é frio, mas o calor nunca curou a morte. No mundo dos vivos todos esquecem. No mundo de Hades, tudo é lembrado. Ele conheceu o amor, mas nunca o teve. Conheceu a dor e não fugiu dela. No submundo, ninguém finge ser Deus. Ali, até os imortais ajoelham-se diante da verdade. E Hades observa, não com orgulho, mas com responsabilidade. De todos os deuses, foi ele o mais temido, não pelos seus pecados, mas pela sua verdade. Os homens criaram mitos para explicar o medo, e criaram Hades para enterrá-lo. Mas o medo verdadeiro não vinha de Hades, vinha do que se esconde depois da morte. Não era o rei que assustava, era o espelho que ele oferecia, e poucos suportam olhar-se sem máscaras. No Olimpo, o vinho escorria, as taças tilintavam em celebração, enquanto no submundo,
As promessas esquecidas choravam, porque os deuses quebravam, e Hades recolhia os cacos. Cada alma, cada fragmento de mundo, chamavam-no de cruel, mas foi ele quem protegeu o direito ao luto. Chamavam-no de sombrio, mas ele nunca virou o rosto à dor. Enquanto os outros deuses exigiam templos, Hades aceitava silêncio. Enquanto outros pediam sacrifícios, ele pedia esquecimento. E mesmo assim, ele era lembrado, não com rezas, mas com medo, como se a justiça silenciosa fosse mais ameaçadora que a fúria dos céus, como se a ordem fosse um crime. Mas os monstros não moravam com ele, moravam acima, disfarçados de luz, ocultos em hinos. Foi por isso que ele ficou abaixo, para não se corromper, para ser o que ninguém queria ser, o guardião do fim. E mesmo lá, os deuses o temiam, porque sabiam que um dia até eles cairiam, e ele os esperaria. Não há trono eterno, nem para deuses. O tempo desfaz tudo, exceto o que já nasceu da morte. Hades não ascendeu, não caiu, permaneceu no mesmo lugar, esperando todos os outros. Os heróis passaram, os reis morreram, até os mitos envelheceram. Mas ele ainda observa. Perséfone já partiu. O jardim secou. Mas o submundo permanece em silêncio. E quando o último nome for esquecido, quando até os deuses forem pó, o último som no universo será o silêncio de Hades. Não o tema. Ele não veio buscar sua alma, veio guardá-la, quando o mundo não quiser mais lembrar quem você foi. Porque no fim, o único Deus que não pede nada é o único que realmente cuida, aquele que nunca será adorado, mas que acolhe até os esquecidos. Hades não é o fim, é o que resta. Quando tudo o mais termina, é o eco, a lembrança, o guardião de tudo que foi. O rei que ninguém entendeu, foi o único que jamais nos abandonou. Se você chegou até aqui, é porque ouviu, não o som dos trovões, mas o silêncio que governa o fim. Hades não pediu sua fé, mas se você sentiu, mesmo por um instante, o peso da memória, a solidão da eternidade, então curta este vídeo, compartilhe com quem carrega as marcas do esquecimento e inscreva-se no Mitoverso, porque aqui, até os deuses que ninguém entendeu têm voz. Escreva nos comentários. A morte também guarda. O próximo Deus já começou a despertar.